saltado muitas vezes quando, quando meto isto. Tenho saltado muitas vezes com isso. Até acho que já pus. Já pus aqui um. Foto dos lábios salgados da vida. Tenho saltado muitas vezes e vai isso. Ok, deixa eu ver o gerador. Pode ser. Vamos lá embora. Buscar umas bolachas, mas agora está a começar a partida. Deixa eu não chegar a tempo. Ele se meteu, meu. What the fuck? Desistiu, desistiu, desistiu. Está ali, olha cá, olha. Anda cá. Opa. Não quis nada comigo. Boa, está aqui alguém. Boa, pá. Boa aí. Sei. Será que há um de outra forma? Olha, não pôs naquele gancho. Está perdido aquilo. Já chegou. Já se saltou. E agora vamos entrar para o armário. Let's go.
arde! E há quase todos têm aí. Tinha que andar agora. Também atrás de mim. Olha onde estou a coleta abaixo. Espera aí, pá. Entrei não. Vai para o próximo. Ok, se vá. Vamos tentar pular aqui um bocado. Ou vai lá mesmo. Deixou-me. Ele agora está-me com fastio, meu. Está-se para deixar, meu. É inteligente, não é? Eu vou virar para trás mesmo. Está aí para me dar agora. Estou mal. Oh, meu Deus. Vou matar aquele killer, meu. Vou salvar os dois ganhos. Está aqui. Já que não foi.
Deus, meu. Miados. Agora vai. Tá, agora vamos poder. Mas eu agora vou. Miados vai aparecer agora. Atos, aparece aqui. É uma ordem. Gostei deste killer, não me atrás de mim, meu. Foda-se. GG. Mas ele matou tudo. GG para o killer. Não, então, temos que pôr coisas rápidas para curar. Sim, sim. Cinza, não está bem. Cinza. Oh, 30%. Mais 50. Vamos lá. Mais uma. É, aqui está muito bom. Dá para uma pessoa pôr a comer muito rápido. Porque agora estava a ver uma torre que não era velocidade. Não estava tão rápido. Ah, mas uma nova. Estes gajos sabem jogar no mesmo lugar. É que logo que eu
não quero ir para aqui, fogo. Chega. Mais alto. Cavaleiro! Cavaleiro do dia. Ultra rápida, ultra mega rápida, amigo. Queres melhor? Olha para esta cura, amigo. O que é que tu estás? Já ficaste bom. Ok, olha, voltei. Não é mais fácil ficar de fogo. Boa! Tudo bem, amigo. Thank you.
ter que o atrair para fora do gerador. Vamos atrair ele aqui nesta pala. Vamos ver se ele vem. Tenho um bocado de medo aqui, não acredito nisto. Oh my god, ele não está aqui, meu favor, mais. Faz sentido. Os jogadores estão feitos. Aqui é ali um agente. Os jogadores ficaram ali. Olha isso. Thank you.
Eu boto ali cá abaixo. Vamos para a última. Duas partidas, duas vitórias. Vamos fazer a terceira e vou desligar. Não saltei do gancho agora, foi o que tu falaste, de certeza. Pá, não estou a usar isto para nada. Vou pôr esta. Super rápida.
Já vi que o som está muito alto no jogo e nem eu me a falar. Nice. Já me consegue. Quem é? Caçadora? Já estou a ouvir coisa. Ouvi uma serra. Oh meu Deus. Buba. Não, please. Não estou de raio por nenhum. Aqui gene. Quem será o killer? Ghostface. Meyer. Tem raio de terror. Ainda está ferido. Estamos indo aqui para um banana. Acho que estou muito morto. Não sei porquê. Olha, está aqui um top. Vou estar a levantar com ele. Os outros não é. Não acredito nisso! Mentira! Mentira! Pá, foi um momento tenso.
Apesar de não estarem a ser rápidos a fazer a dor. Ele dá bem a curva, mas ele está a cena para dar a curva. Olha, eles estão com muito tempo, só que estão uma coisa rápida a fazer a dor. Estão com muito tempo. Está aqui dentro também, vamos ver. Deixa eu ver. Olha para o ver. A gente não está tapado. Vamos ver como está feito. Espera aí. Um, dois. Não me digas que eles estão a fazer trigênio. Aqui, neste topo. Eles estão a fazer trigênio. Portanto, também está lá enorme. Portanto, bem morto. Coloca a minha, só vai ficar um pior, mas sou aleatório, fica um bocado igual que eu vou ter que ter, a ganhar, aquela, olha, ela acabou de me atrapalhar só, e eu saltar ali na janela na boa, meu Deus, pá, é mais um ganho, só o gajo também tem que ter o seguinte comigo. Bom, estou a ver a dor ali, morta. Temos que comprar o outro. O trigênio. Ó. Aqui um. Não é que eu vou descer. Um outro, não é?
aqui. Onde é que está aqui? Um, dois, três. Ok, vou atacar este para o baralhar. O outro player não está a jogar. Ele está escondido. Eu faço aqui muitos jogadores no fim, é sempre para gritar. Se ela quer trabalhar o fim, ele ficará à procura naquela zona. Deixa. Ele está a gritar voar, meu. Vamos jogar assim. Calma, pessoal! Temos de, neste momento, ter muita calma. Conseguimos acabar o jogador graças ao Banana. Ao Banana Joey. A outra que é tudo que ela andava a fazer. Agora estamos bastante a mente a fodidos. Vou cobrir este portão. E depois no mapa. Estou muito morto. A vitória, meu! Como é que é possível? Eu não dou isso! Três partidas, despedi ter escapado as três, agora fui tão nada, agora no fim. Tinha que estar, estava sem atenção, onde é que estava? Mano, bota.